Olá, turma dos espertos! Hoje eu trago mais um vídeo sobre uma criatura pré-histórica, uma das mais recentes descobertas deste ano. Episódio de hoje: Sirius gnathus nemerum. Uma nova espécie de cynodonte, um animal híbrido com cara de cachorro e um corpo de crocodilo. Essas características tornavam o animal desconhecido para os cientistas, mas foi identificado a partir dos fósseis de 230 milhões de anos atrás, encontrados no município de Gaúcho de Agudo. O animal faz parte de um grupo de ancestrais dos mamíferos e conviveu ao lado dos dinossauros primários, no início do período Triássico, há 250 milhões de anos atrás. O Sirius gnathus tinha o tamanho de um cachorro de grande porte, com o um mínimo de 1 metro de comprimento. Essa foi a explicação dada pela paleontóloga Anne Elise Branco Pavanato, líder da pesquisa que identificou os fósseis. O nome dado à espécie faz jus ao seu ar misterioso e esquisito, Sirius gnathus nemerum. Referência à estrela Sirius, a mais brilhante da constelação de Cão Maior. E também ao bruxo Sirius Black, da série de livros Harry Potter, que tinha o poder de se transformar em um cachorro. Já extintos, os cynodontes fazem parte da ordem dos Tauropsídeos, os ancestrais dos atuais mamíferos. A pesquisadora explica que os cynodontes surgiram no fim do período Permiano, entre 298 milhões e 250 milhões de anos atrás, e viveram até o Cretáceo entre 145 e 166 milhões de anos atrás. Uma característica marcante desses animais eram seus grandes dentes, lembrando os caninos de cachorros, e o sino do nome da ordem refere-se a cão e odontes, a dentes. Também lembrava os dentes de um tigre e dente de sabre. A equipe de paleontólogas da Universidade Federal de Santa Maria, do Rio Grande do Sul, encontrou crânios e mandíbulas de 4 exemplares do animal. Existem evidências que o animal era provavelmente onívoro, aproveitava sobras de carcaças de animais mortos nos períodos da fome de carne. Esse fato o tornava desqualificado para ser um predador, já que não caçava, mas sim aproveitava restos de animais mortos. Os pesquisadores ainda não têm certeza sobre o papel ecológico da espécie. Ele tinha caninos grandes, mas os outros dentes eram semelhantes aos encontrados nos herbívoros. Fora os caninos, o bicho tinha uma espécie de focinho, provavelmente com bigodes. Sabe, pessoal, para os pesquisadores, o achado da nova espécie mostra que a paleontologia brasileira ainda tem muito a descobrir, muito. É importante valorizar nosso patrimônio paleontológico, que muitas pessoas nem sabem que existe. Então é isso, pessoal. Esse foi o 21º episódio de Histórias do Planeta Terra. Fiquem ligados para mais episódios. Lembre-se de irem aí na descrição para encontrarem as páginas onde eu deixo o link das informações que usei para fazer esse episódio. Lá vocês encontrarão um monte de informações. Também deixem um like, também se inscrevam, por favor, para ajudar o canal a crescer e a acompanhar os vídeos. Deixem um like e também deixem um comentário. E então, fiquem na paz.